pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Último projeto do ano, gente. Último dia de projeto, né? Porque o projeto é liberado de segunda a sexta. Então, hoje é o nosso último dia de projeto do ano de 2022, tá? Mas, se Deus quiser, começamos 2023 aí no foco, principalmente os grupos, né, que são os grupos particulares, que é Grupo Motivacional Emagrecimento. Tô abrindo uma nova turma aí, 1.0 2023, pra gente já iniciar no dia 3 no foco, né? Então, virou o ano, é só o tempo da gente organizar a casa aqui, se organizar e já vou iniciar o grupo no foco aí. Então, se você quiser entrar, é só entrar em contato com o número 11 9 10 36 40 14. Mas nós temos nosso projeto aqui no canal todos os dias de segunda a sexta-feira. Esse ano eu quero colocar algumas programações a mais, né? A respeito de emagrecimento e tal. Então, eu preciso me organizar bem aqui para conseguir fazer meu tempo render. Mas se Deus quiser, eu quero ver se eu coloco mais alguns complementos aí para vocês. Deixa eu mostrar o meu cafezinho da manhã. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aí perguntaram, Pri, você toma bastante café? Sim, gente, eu tomo bastante café. Eu tomo no horário da manhã e o horário da tarde. Durante o dia eu não fico tomando café, é muito raro. Só se tiver muito frio, aí eu pego uma xicrinha. Mas essa daqui é uma caneca, tá? E ó, eu tomo ela quase cheia, tá bom? Então sim, eu tomo bastante café, por quê? Porque só o café não tem açúcar, não tem adoçante, não tem nada. Se você quiser tomar café assim o dia todo, em relacionamento a emagrecimento, não vai fazer diferença, tá? Pode ser que você sinta dor de cabeça, outras coisas, mas ao emagrecimento não vai fazer diferença. Aqui eu peguei duas broas, tamanho médio, tá? Eu não gosto de broa grande. Essas daqui foram eu que fiz, ó, tá aqui no potinho, ó, que bonita que ficou. Tem receita aí no canal. Eu faço ela numa versão mais leve, tá, gente? Com menos açúcar, menos calórico, mas o sabor bem igualzinho ao sabor original mesmo. Eu não gosto de mudar muito a receita, porque senão depois fica com sabor diferente e textura diferente do original, tá? Mas esse aqui é meu café, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica que eu dou é adicionar uma fruta no intervalo, tá? Outra dica, você adicionar atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Gente, não esqueçam de beber bastante água ao longo do dia. É no mínimo 2 litros por dia, no mínimo, tá? Mas se você conseguir tomar uns 3 litros aí, uma água filtrada, fresquinha, tá, gente? Não é qualquer água, não. Pega uma água filtrada aí, coloca nas garrafinhas, vai tomando e vai anotando quanto que você consumiu até o final do dia, tá? Outra dica, você adicionar atividade física ao longo do dia, desde que respeitando os limites do seu corpo, comece sempre aos poucos, gradativamente, para o seu corpo ir se adaptando. E mais uma dica, você adicionar um hobby, algo que vai ocupar o seu tempo, a sua mente, que vai ser prazeroso para você, vai servir como uma terapia ocupacional, gente. Sério, vai fazer muito bem para você adicionar um hobby. Não só no processo de emagrecimento, mas para quem sofre com depressão, ansiedade, né? Síndrome do pânico, vai ajudar bastante, tá bom? Lembrando que são apenas dicas para poder ajudar vocês aí. Bora começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 39, gente, montei meu almoço aqui. Uma colher de sopa rasa de feijão fradinho, feito com legumes. Duas colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho maxixe. Eu nunca comi maxixe, gente. Aí eu ganhei e fiz refogadinho agora. Vamos ver, né, o sabor. Nunca comi. E aqui eu tenho chuchu refogado à vontade, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível.
Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Gente, 5h37 da tarde, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui, a broinha que eu fiz, olha só, nem grande, nem pequenininha, tamanho médio, vou comer duas, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Como eu comentei com vocês, gente, eu, Primazei, não sou chegada em fruta, então... Quando eu compro aqui em casa, que eu vou consumir, eu tento consumir nos intervalos, que nem eu mostrei para vocês esses dias, ou às vezes eu coloco no café da manhã, tá? Mas dia que tá chuvoso ou tá friozinho, eu gosto de tomar café com algo seco, tá bom? E aí teve algumas pessoas que comentaram, nossa, mas você tá comendo biscoitinho? Sim, eu tô comendo biscoitinho porque foi o que eu me adaptei, só que em poucas quantidades, não é um pacote de biscoito. Se eu como bolo, não é o bolo inteiro, é duas fatias finas, entendeu? Então, tudo vai da quantidade que você vai consumir, tá? Então, se você não quer consumir esse tipo de alimento, come fruta. Então, você come fruta de manhã, fruta no intervalo, você almoça legumes e come fruta também nos horários do café, tá? Ou fruta, ou iogurte natural, ou você pode comer uma fatia de queijo branco, né? Você escolhe essas opções aí, tá bom? Eu me adaptei melhor assim. É melhor eu comer assim do que depois de um mês eu desanimar e voltar a comer pão e outras coisas, tá? Então é isso, gente. Lembrando que são apenas dicas pra vocês aí, tá bom? Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!